Muito bom dia para você ligado na tela da Globo. Imagens ao vivo. Quem favorito para o jogo? Bom dia, Caio. Bom dia. É uma pergunta perigosa. Com Caio Ribeiro, com você também ligado na tela da Globo. Um jogo que promete emoção, está na garganta, está no peito estufado de cada jogador no último grito de incentivo antes das duas equipes entrarem. O torcedor não para. Que festa! Tá tudo pronto, professor. É só apitar que a bola rola. Zero o cronômetro. Apita. Vamos nessa. Partida. De agora bateu, toca, Sebastião Narrações fazendo a sua direção. Mano, Sebastião é o cara, né? Sabe como o Tite chama esse tipo de cruzamento? Pro gol! Adivinha! Gol! Sensacional! Bola pro fundo do gol! Sebastião Narrações fazendo a sua diversão. Mano. Sebastião é o cara, viu? E é a jogada individual. Já vai, volta aqui. Tá cedo. Vem cruzamento na área. Bateu pra fora. Testou pra fora, tirou demais. Pisa na bola, jogada individual. Trabalho de pé em pé.
Jogada aberta. Perdeu na bola dividida. Não bate, tenta o drible, cortou para o lado errado, porta fechada para ele. São 10 faltas, 14 minutos, é bastante coisa. A bola está picada, está mascada. Time mais leve, time mais rápido, e que começa melhor a partida nesses primeiros 15 minutos. Vai daí, passa à esquerda. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Toca, faz o lançamento no ataque. Toca. Cabe até o chute. Atira a bola direto pela linha lateral. Desarme perfeito, preciso do... Perdeu na bola dividida. Gesticula, pede a aproximação da rapaziada ao seu lado. Toca. Tá aí ele com a bola. Pisa na bola, jogada individual. Toca mal. Tá aí ele com a bola. Na cavadinha. Que fez a defesa segura. Tá aí ele com a bola. Trabalho de pé em pé. Ele arrisca! Já sem ângulo, espremido pela linha de fundo. É, todo mundo puxa na frente e cria o espaço para ele finalizar. Jogada individual, tentou o drible, perdeu. Vai fazer o levantamento. Vem cruzamento na área. Pra fora! Testou pra fora, tirou demais. Toca. Pisa na bola, jogada individual. Toca. Toca. Recebe de volta. Segue o jogo. Toca. Trabalho de pé em pé. Toca pro chute, dá até para bater. Bateu para fora! Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Pisa na bola, jogada individual. Chegamos a 40. Da primeira etapa. A Globo mostra para todo o Brasil a vitória parcial. Mas olha o gol! E o escanteio. Para fazer o levantamento. Bate na marca do pênalti. Cabe até o chute. Jogada individual, tentou o drible, perdeu. Tu tenta bater a... Sebastião Narrações fazendo a sua diversão. Mano. Sebastião é o cara, viu? É de graça a bola com a defesa. Tira de cabeça. Toca pro chute, dá até para bater. Toca.
e acabou. Termina o primeiro tempo. Daqui a pouquinho a gente vem com muito mais no show do intervalo. Tá aí a fera na tela pra você. Perdendo o jogo em casa, você quer pressionar o adversário, você não encontra, dá um desespero, você começa a fazer falta boba. 1-0. Vamos com a bola rolando no segundo tempo, está só começando. Vamos ver se a equipe consegue algo melhor do que essa derrota parcial. Hoje no Globo Repórter, um Brasil longe da violência. Quais são as cidades mais pacíficas do país? O Globo Repórter começa depois de segundo sol. Passa à direita! Pisa na bola, jogada individual. Thiago tem... Chama para dançar. Thiago toca. E o arremesso fica de graça com o ataque. Ou será que agora vem cruzamento? Bate o escanteio curto. E é a jogada individual, já vai, volta aqui, tá cedo. Ou será que agora vem cruzamento? Jogada aberta. É de graça a bola com a defesa. Mas olha o gol! Gol de videogame! Mais um contra-ataque letal! Ou será que agora vem cruzamento? Não bate. Pode chutar pro gol. Gol! Bola pro fundo do gol. Joga luvas. Deu pra chegar, não é? Ele pregou o goleiro por outro ângulo. Joga luvas. Um grito de gol entalado na garganta do torcedor. Trabalho de pé em pé. Sebastião Narrações fazendo a sua diversão. Mano. Sebastião é o cara, viu? Tira a defesa. Atira a bola direto pela linha lateral. Limpa.
intermediária, por baixo, rouba. Ou será que agora vem cruzamento? Joga. Bola enfiada, se ajeita todo para o cruzamento, na cavadinha, tira a defesa, fazer o levantamento, bate na marca do pênalti. Minutos do segundo tempo. Ele carrega, estão dando campo, ele vai embora. Afasta a defesa. É de graça a bola com a defesa. Perna esquerda, exagerou. Agora acabou não pegando a curva que ele gostaria. A bola acaba saindo mais reta. Botou muita força e pouco efeito na bola. Toca pro chute, dá até para bater. Paulinho. Limpa, na intermediária, por baixo, rouba, traz o contra-ataque, cabe até o chute, tira a defesa, Paulinho. Vamos para a reta final do jogo, 40 minutos, segundo tempo. Empatados neste instante. Jogada aberta. Vem cruzamento na área. Bateu com desvio. A fazer o levantamento. Bate na marca do pênalti. A batida de gol de videogame. Não bate, pode chutar para o gol. Gol! Passaram o sabonete no menino! É o jogador mais perigoso, fez o gol e tem criado as melhores chances.
Paulinho. Trabalho de pé em pé. Toca. Jogada aberta. Ou será que agora vem cruzamento? Cabe até o chute. Aí ele com a bola. Empatados neste instante. O empate é justo. Já tem bola rolando. Vamos juntos na tela da Globo. Empatados neste instante. Toca. Toca. Bateu! Por cima do gol! É, todo mundo puxa na frente e cria o espaço para ele finalizar. Paulinho. Ou será que agora vem cruzamento? Cabe até o chute. Foi Foninha. O empate é justo. Toca. Toca. Aí ele com a bola. Já perdeu a... Ou será que agora vem cruzamento? Não bate. Pode chutar pro gol. Toca. Trabalho de pé em pé. Tá aí ele com a bola. O passe é bom. Toca. Vai daí. Mais um passe errado. Toca pro chute. Dá até para bater. Tentou driblar. Acabou se atrapalhando com a bola. Time empatados neste instante. Falta agredir um pouco mais. Falta tentar uma jogada individual. Finalizar de fora da área. Começa o segundo tempo. Vamos nessa. Você ligado na tela da Globo em todo o Brasil. Sempre um momento de muito orgulho, um momento muito especial. Vai fazer o levantamento. Ele arrisca! Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Pisa na bola, jogada individual. Tira a bola direto pela linha lateral. Já perdeu a... E é a jogada individual. Já vai, volta aqui. Tá cedo. Vai daí. Antes de bater na bola, ela desviou. É mais um escanteio. Thank you.
Escanteio é curtinho. Tira a defesa. Sebastião Narrações fazendo a sua diversão. Mano. Sebastião é o cara, viu? Sebastião Narrações fazendo a sua diversão. Mano. Sebastião é o cara, viu? Abre na ponta. Não bate. Pode chutar pro gol. Bateu com desvio. Escanteio é curtinho. Ele acabou matando a jogada, fazendo a falta. E é pênalti. Você daria também, Paulinho? Daria também. Foi pênalti, sim. Pênalti bem marcado. Respira, se concentra, parte para a bola. Dá um soco na bola, tira da área. Finalzinho, vitória parcial. Paulinho toca. Thiago. De virada e consegue converter em gol o bom momento que vivia. Teve muito mais iniciativa nessa segunda etapa. Valeu, Caio. Até daqui a pouquinho a gente volta no Jornal Hoje. Valeu, Vilani.